2 meses eu fui violentada nesta escola. Ao sair do sanitário, chegando em casa, tomei banho e quis ligar para alguém. Mas para quem? Para quem eu ia falar? Para meu marido? Dizer o que para meu marido? Rascunhos. Aula preparada. Era tudo que eu tinha para os meus alunos. Muita coisa eu queria que eles aprendessem além de gráficos. E o que eu recebi em troca de tudo isso? Uma curra. Acreditava que comigo nunca aconteceria. Minha profunda vontade de morrer naquele dia não era por causa da violência física, mas porque minha aula foi rejeitada. Pior que ser atacada fisicamente. Pior que ver aquele moleque me apertando os seios. Foi ver, perceber o quanto a minha profissão é desrespeitada. Dada e desvalorizada. Não consigo ter ódio dos meus alunos, nem mesmo dele. O que me mata é o fato de não me sentir amparada. Sou uma sonhadora que ainda acredita que há alguém interessado em aprender. Estou dilacerada. A educação se tornou minha vida e minha morte. Muito mais que um ofício. Let's go.
Diogo? Diogo, meu filho. Tira esse gorro, os óculos e desliga o celular, por favor. Por quê? Porque não pode fazer provas no óculos escuros, Diogo. E o gorro não faz parte do pagamento escolar. Guarde o celular, por favor. E sua postura também não está correta. Eu não vou tirar o óculos nem o gorro. Não vou desligar o celular. E eu sento do jeito que eu quisesse, tá ligado? E você tá sendo mal educado. Você tá sendo chata pra cacete! Eu acho melhor você se retirar da sala, Joe. E quem vai me tirar? Você? As coisas não são bem assim. Ah, vai se ferrar! Você tá me obrigando a falar com a direção da escola e chamar os seus pais! Eu estou dilacerada. Estou porque eu me encontro em desamparo. Assim como estão desamparados todos os meus colegas e professores. Há anos nos encontramos em condição de desamparo e você sabe disso. Eu estou dilacerada porque fui agredida fisicamente e na minha dignidade. Estou dilacerada porque eu sei que eu não fui a única e talvez eu não seja a última professora a ser agredida nessa escola. Calma, Lígia. Escute. Você sabe que não é fácil lidar com esses jovens que se sentem os donos da verdade e que estão cheios de direitos. Eu entendo a gravidade do fato. Não adianta chamar os pais na escola porque eles não vêm. A última reunião foi um fracasso. Fique calma. Eu sugiro para você uma licença médica. Agora, eu, no seu lugar, eu pediria uma transferência para uma outra escola. Aí a gente resolve a situação por aqui. Vai ser melhor para você. Falta do ônibus sobre ele. Falta, porra! 41 minutos, 58 segundos. Mais descontos? Onde é que eles arranjam tanto descontos? São tantas dívidas. Cada vez mais trabalho e pouco dinheiro. Pega ali mais uma cerveja pra minha janeira, porque isso daqui já tá quente. Ah, Nivaldo, levanta, você vai pegar, eu já tô atrasada. Esse é miserável, porra, o que é que custa? O que é que custa? Custa muito, Nivaldo. Eu já tô cansada de você ficar me tratando como se fosse sua empregada. Eu me casei pra ter uma mulher inválida, viu? Vai me bancar, coitadinha. Inválida, Nivaldo. Eu tô grávida. Por que eu pedi pra ter um filho? É, você não pediu mesmo, não. Você não pediu pra ter um filho, não, viu, Nivaldo? Só que você vai ter que assumir com as responsabilidades de marido, sabe por quê? Porque se não fosse eu e o meu trabalho, a gente não tinha nem o que comer aqui dentro de casa. É trabalho você tem. Se formou pra professora pra quê? Pra levar porrada de moleque vagabundo e receber essa merreca? Merreca? Merreca, Nivaldo? Gol! Nivaldo, merreca! Gol, porra! Nivaldo, merreca! Gol! Merreca! Merreca! Pois fique sabendo que é essa merreca que sustenta a nossa casa. Porra nenhuma. Golaço. Fala, galera. Vida boa? E aí, Raul, tudo bom? Tudo bom. Rapaz, queria falar um negócio contigo aí, mas... Fala. Como é que tá meu saldo aí do cartão do Bolsa Família, hein? Vamos dar uma olhada? Dá uma olhada pra mim? Olha, seu saldo aqui tá de R$21 só. Só isso, Raul? Pode conferir. Rapaz! Ah, me dá um quebra-facão aí, vai. Bora.
bicha brava. Me dá aí um troco, vai. Aqui, ó. 20 reais. Rapaz. Governo filho da puta esse, viu? Galego não tem jeito. Tô cansada, dilacerada. Um sacrifício do cão pra manter essa família na linha, em pé, mas tá tudo cada vez mais difícil. Tô cansada. Um marido irresponsável, um filho que não quer estudar, bate nos professores, quase que vai preso. Sim, vá adiante, mãe perfeita. Não sou perfeita e nem quero ser. Mas nesse mundinho, meu filho, a mãe tem o dever de ser quase perfeita. Dá uma educação quase perfeita. Tô cansada. Não pode chorar na vista do filho, não pode se sentir cansada, não pode elogiar demais, não pode. Está o dinheiro da janta e do almoço. Onde e como você conseguiu tanto dinheiro, Galego? Nos bicos. Nos bicos? E bico dá tanto dinheiro assim, Galego? Isso é dinheiro sujo, Galego. Fala a verdade. É ou não é? Meu Deus. Você já andou roubando de novo, Galego? Você queria o quê, hein, Júlia? Hein? Você queria o quê? Você vive reclamando que o dinheiro do Bolsa Família não dá pra nada. Você vive pelo canto da casa cantando miséria. Mas eu nunca lhe pedi pra você roubar. Não? Tem outro jeito, tem? Ei, Júlia, me diz. Não é você que vive zoando, dizendo que o Diogo vai pra escola sem tomar café, com sapato e meias furados. Tem outro jeito, tem? Você quer que o Diogo largue a escola de vez, Júlia? Essa não foi a vida que eu quis pra mim. Ah, não? Não é a vida que você quis pra você. Esse moleque tem mais é que trabalhar, entendeu? É o tempo que ele perde na escola, ele vivia muito bem. Tá botando dinheiro dentro dessa casa. Tá doido? Se ele não estudar, a gente perde a bolsa do governo. Pelo menos pra isso ele serve. Tira a minha, sua cadela! Afasta! Afasta! Todo mundo!
poucas ações efetivas que contornem essas situações. Chega! Eu não suporto mais! Eu não tenho mais a mínima condição de voltar a lecionar na escola. Hoje eu tomo remédios e calmantes por conta dessas situações que me abalaram demais. Eu sou formada. Eu estudei para lecionar e estou impedida de trabalhar. Eu entendo. Mas você não é a única a ser vítima de violência nas escolas. Os jornais estão mostrando isso. É. E na maioria dos casos, os pais também são culpados. É, eles são culpados por não manter a disciplina familiar em casa e jogam seus filhos na escola de qualquer jeito. E eles se comportam da mesma forma como são criados. Você é testemunha do esforço que eu faço para manter essa escola como referência. Infelizmente, esse incidente aconteceu com você, uma professora tão exemplar. Colegas nossos estão doentes com depressão e muitos já foram até readaptados. É muito difícil ser gestora e não poder fazer muita coisa. E professora também. Siga meu conselho. Eu já lhe falei. Peça licença ou a transferência. Onde você vai? Eu vou fazer uma coisa que eu deveria ter feito há muito tempo. Edson! Tava esperando você sair. Mãe, o que é que a senhora tá fazendo aqui? Filha, eu não podia ficar mais lá. Eu não podia. Mãe, como foi que a senhora conseguiu sair de lá? Isso não importa. Olhe, não deixe eles me levarem pra lá de novo. Não deixe. É pro seu bem, mãe. Eu sempre fui uma boa mãe. Nunca deixei faltar nada pra você. Mãe, presta atenção. A senhora é uma dependente, mãe. Precisa se tratar. Filha desnaturada. Me tirou de casa, me trancou naquele maldito hospital pra ficar no bem bom com aquele vagabundo. Isso não é verdade, mãe. A situação tava ficando insustentável. Eu não tava mais conseguindo trabalhar. Sabe quantas noites eu fiquei sem dormir preocupada enquanto a senhora tava na rua usando crack? Você é um monstro, Lígia. Uma filha que tem coragem de mandar prender a própria mãe. Eu não mandei te prender, mãe. Eu só pedi ajuda aos policiais pra poder te internar, porque eu tava vendo a hora de acontecer uma tragédia com a senhora na rua. E dentro de casa, mãe? Tinha condição de viver daquele jeito? Tinha. Meu dinheiro, minhas coisas de valor, tudo sumindo. E eu aí feito uma louca, correndo atrás da senhora nas bocas e deixando de trabalhar. Bota aquele vagabundo que mora com você pra fora de casa. Não pense que não dói em mim, mãe. Aliás, eu acho que dói muito mais em mim do que na senhora. Mas a senhora precisa se tratar. A senhora precisa voltar pro centro de recuperação, mãe. Você me odeia, não é? Por quê? Porque eu nunca lhe dei um pai? Porque eu nunca lhe dei tudo que você queria? É isso? Mãe, a senhora tá sendo injusta comigo. Tudo que eu fiz foi por amor, mãe. Porque eu quero que a senhora se recupere. Eu não estou doente! Infelizmente está, mãe. A senhora precisa de tratamento. Enquanto a senhora não se cuidar, não vai poder ficar comigo, não. Eu quero e vou voltar pra minha casa. Que casa, mãe? Que casa? Não tem mais nada lá não, mãe. A senhora esqueceu que a senhora vendeu pra minha tia? E que ela deixou pra mim antes de morrer como herança? Você esqueceu, mãe? Você esqueceu que também vendeu seu próprio filho recém-nascido pra um cara? Em troca de 0,5 quilo de cocaína? Eu nunca faria isso. Mas fez, mãe. Mas fez. E sabe por quê? Por causa dessa maldita droga. Eu tenho vergonha de você, Lígia. Uma filha que faz o que você fez com a própria mãe não merece ser chamada de filha. Eu vou atrás de dinheiro e de alguém que possa me dar um prato de comida, pelo menos, já que nem pra isso você serve. Ó, pra você.
Quantas vezes nos indignamos quando sabemos de casos de agressões a colegas, profissionais como nós. Mas não nos indignamos o suficiente por acharmos que ainda está muito distante. De repente chega a nós. O corpo dói. Mas a dor vai passando com gelo, analgésico. O coração, este fica tão apertado que parece que sobra espaço em torno dele de tão pequeno. Este espaço é preenchido com dor, que não tem remédio. A alma fica endurecida. Parece que sai do nosso corpo. Mas o que foi que você veio fazer aqui, hein? O que eu vim fazer aqui? Vim buscar mais dinheiro. É muito triste de sua parte. É, né? Sua mulher foi pro hospital. Mas é você, seu traficante. Que é? Você tá me devendo, sim. Eu lhe devendo? Me deve, sim. Eu lhe paguei. Você me pagou nada. Paguei meio quilo de cocaína por esse moço. Galego! Quem prova que você me deve? Galego, cala a boca. O moleque, fica com ele. Galego, pode pegar seu valor. Galego, cala a boca. Não discuta, não. Eu vou chamar a polícia. A pele dói. O sangue circula doendo. Os membros movem-se doendo. Perdemos o chão. Não temos onde nos agarrar. Só o carinho dos amigos, conhecidos ou não, é que nos conforta. Sofremos nós, nossos parentes, nossos amigos, nossos companheiros. Sofre uma sociedade inteira que vive temerosa porque não temos quem nos proteja. O agressor sai de cabeça erguida, olhando para trás e rindo. Não só do agredido, mas de cada um de nós. Ri daquele que foi empurrado, xingado, ameaçado, chutado, socado. Ri daquele que tirou e tentou mostrá-lo o erro. O que você quer aqui? Fazer acerto de contas? Não, Diogo. Eu vim aqui pra gente conversar. Acha isso necessário? E você? Não acha necessário? Precisamos falar sobre o seu futuro, Diogo. Professora, eu não imagino como vai ser meu dia de amanhã. Também não imagino o que pode me acontecer daqui a uma hora. É muito difícil pensar no futuro quando ninguém acredita em você, professora. Mas eu acredito no seu futuro, Diogo. Meu futuro já foi escrito pela minha mãe e meu pai. E sabe qual é? Nenhum. Então por que você não muda essa realidade? Porque nem sempre depende de mim. Eu tenho medo. Medo do que meu futuro me reserva. Meu pai é ladrão. Traficante. Acabei de escutar uma coisa horrível. Meu pai e minha mãe estão lá dentro, discutindo com a mulher que diz ser minha mãe biológica. Eu escutei quando meu pai disse que deu a ela meio quilo de cocaína em troca de um bebê. Eu, tá entendendo? Fui trocado por meio quilo de pó pela minha própria mãe e pelo cara que me adotou como filho. E
queria uma criança para ter direito à Bolsa Família. Tem ideia de como eu me sinto, professora? Minha vida tem o mesmo valor que meio quilo de pó. Muitas vezes quis mudar essa minha realidade. Muitas vezes eu tentei provar pra mim mesmo que seria capaz. Eu quis me permitir a sonhar. Mas aí, a cada passo, um tombo, uma queda, sempre quebrando a cara. Eu fui um monstro quando eu violentei a senhora. Meu Deus, não pode ser. Hoje eu saí de casa na intenção de matar a senhora com aquela peixeira. Mas aí, uma coisa me impediu. Acabei rasgando o pneu do seu carro. Perdão, professora. Eu não nasci esse monstro. Também não sei o que e quem fez de mim esse verme. Cheguei aqui muito arrependido. Pensei melhor na minha vida. Mas meu mundo desabou novamente. Não sei quem eu sou. Não sei quem é a minha família. Ou se é que algum dia eu tive alguma. Eu não sei o que eu tô fazendo nessa porcaria de mundo. Bora, eu já disse que não quero você na minha casa. Eu já lhe paguei. Nem tenho de cocaína pra aquele mundo. Eu quero meu dinheiro. Eu quero meu dinheiro. Aquela mulher é minha mãe, Diogo. Você é meu irmão. Você é meu irmão. Meu irmão. Não é possível mais falar de futuro diante de um presente tão horrível e incerto. Não é possível apenas observar. Ver seu sonho através de uma fresta. Ser plateia de uma tragédia no teatro de sua própria vida. Como é difícil misturar o amor de se fazer com a necessidade de se manter. Por mais que eu ame a minha profissão, todos os problemas misturados à falta de reconhecimento me fazem perder as forças.
coração de Jesus. O meu amor por minha profissão se perde junto com o sangue desse inocente.